E aí pessoal, beleza? Bem-vindos aí ao canal Vida na Matrix, aqui é o Léo falando. Vamos dar continuidade à gameplay que a gente parou meio que do nada no último vídeo, porque tem um limite de gravação aqui do PlayStation. Mas, resumindo aí, a gente conheceu a personagem Alt Cunningham, que era na verdade a namorada do Johnny Silverhand, né? Era uma parceira do Johnny Silverhand. E a gente descobriu aí que ela, na verdade, era o alvo da Arasaka com relação a toda a trama, porque ela simplesmente é uma trilha-rede que desenvolveu o psicófago, né? E o psicófago, ele consegue extrair, né, digamos assim, a alma das pessoas e deixar o corpo ali disponível para ser habitado, né? O que me leva a crer que, pela interpretação aí do Cyberpunk, é o interesse da Arasaka, né, de conseguir transmitir ali a personalidade das pessoas, né, ou seja, a famosa vida eterna, né, meio clichêzão, mas é isso aí. Vamos voltar aqui então, o gameplay, pra gente se contextualizar de novo e tocar o pau. Bora meter o Delta Me daqui. diz, o que que houve com Thompson? Sei lá, nunca mais trabalhamos juntos. Deve ser porque você desceu o cacete nele só pra se sentir melhor. O cara era um urubu. Só queria usar. Se ela estivesse viva, ele mesmo matava. Só pra melhorar a merda da história dele. Você nunca me falou sobre a Alt direito. Sério, é? Tipo o quê? Sei lá. Que vocês eram um casal. Que ela criou o psicófago. Que ela morreu. E como é que ela vai ajudar a gente agora? Como fantasma? Ela não tá morta. Conseguiu fugir. Eu vi o corpo. A Alt fugiu para dentro da rede. Quando descobriu isso? Ela fez contato comigo logo depois. E? O que ela disse? Que era prisioneira na sub-rede da Arasaka, mas que não podiam ferir ela. E me pediu para não ir atrás dela. Então, o que que você fez? Consegui pegar duas cargas termonucleares primeiro. E aí você voltou para a Torre Arasaka? E a Rogue foi contigo, de novo. Paguei ela direitinho. Ela era a melhor. Você mesmo disse. Podia escolher qualquer trampo. Mas por algum motivo bizarro pra caralho, ela resolveu trabalhar para um roqueiro suicida. Um roqueiro que vivia sendo enrabado pela Arasaka. Antes a parada era diferente, guria. Nenhum mercenário se vendia pra Corp. Era só gritar: "Bora comer o cu da Arasaka!" que todo mundo se melava. Inclusive a Rogue. Como sabe que a Alt ainda tá por aí? Já faz meio século que você passou enclausurado na Mikoshi. A Netwatch pode ter destruído ela. Eles tentaram, pode crer, mas aqueles corpos imbecis não tinham a menor chance contra uma IA livre que manja bem das pessoas. Eles estavam ocupados procurando ela no Palácio de Cristal. Ela estava construindo a cidade fantasma para Kang Tao. Os garotos voodoos acham que sabem onde ela tá, além da Barreira Negra. Onde ninguém é capaz de alcançar ela. E a Brigitte está pronta para ir até lá e invadir. Só para encontrar a Alt e falar com ela. Areia demais para o seu caminhãozinho? Então, aqui que a gente volta pro ponto que a gente parou na última gameplay, né? Eu realmente pensei que poderia ser um. Poderia ter concluído essa missão, né, na outra gameplay, mas. Enfim, foi muito longa. Vacilei também, acabei morrendo uma vez com o Johnny Silverhand, né? O que é um absurdo, porque o Johnny Silverhand é bem apelão. Então,
Funcionou? Sim. A gente extrai o fragmento necessário do engrama do Silverhand. Podemos entrar em contato com a Alt agora. Antes, temos que mergulhar ainda mais. Vamos lá, então. A lei dela não tem fronteira. Além da barreira negra. Poucos passaram pro outro lado. E ninguém voltou ainda. Ela vai ser a primeira. Então, na real, tu não faz ideia do que tem além dessa coisa. Saberemos em breve. E essas formas que eu tô vendo? O Meia livre sem restrições, procurando uma passagem. Eu fiz a minha parte, agora é a tua vez. Antes de passar pela barreira, eu quero a psique do Johnny removida. Não passaremos, na verdade. Você precisa levar o código pro outro lado. Pelo jeito, não tem opção, né? Ali. Como que eu passo pro outro lado? Brigitte? Doris, a rede está passando por uma carga adicional. Que porra que tá rolando? Invadiram nossos sistemas. Não tem nada a ver com nós. Network. O que aconteceu lá fora? Não dá pra acabar com eles? A Netwatch se preparou bem dessa vez. Deve ser o Mosley, aquele fudido. E a Brigitte e os garotos voodoos? Fui forçada a expulsá-los. A Netwatch estava explorando o sistema deles. Expulsar? Quer dizer que tá todo mundo morto? Você não vai sentir pena deles agora, né? A Brigitte, o que ela queria de você em troca do Johnny? Que eu garantisse a segurança dela e do clã além da Barreira Negra. E o que eles querem achar por lá? A rede controlada pelas corporações está tão instável quanto era antes da criação da Barreira Negra. Os garotos voodoos queriam aproveitar esta vantagem para lutar do nosso lado quando chegasse a hora. Porra, eu trouxe a Netwatch pra cá. O agente com quem eu falei deve ter colocado um rastreador em mim. Trocou tudo na encolha, tirando o vírus dos voodoos e colocando a própria sujeira deles. Devem ter chegado em você assim. Não importa agora. Toda a sub-rede foi destruída. Alt, você tirou a gente daqui. Ou seja, tá tudo bem entre a gente? Tá tudo certo? Reconheci o código do seu engrama, mas não sei por que você está aqui. Então você pode me retribuir por te tirar da Torre Arasaka. Vê, essa é a Alt. A melhor trilha rede que Night City já viu. Alt, essa é a Vê. Tu tem que salvar a vida dela. Esse chip, o Helic, tá me matando. O Constructo tá tomando todo o meu sistema neural. Compreendo. E onde que isso é problema meu? Por que não seria, caralho? Você que criou o psicófago, que entregou pra Arasaka uma arma do caralho que acabou comigo, você e metade dos trilhas de Night City. Sua morte foi totalmente culpa sua. Caramba, Alt, eu segui seus passos. Vai me dizer que não é problema seu? Não é. A Alt Cunningham, que você tentou salvar na Arasaka, deixou de existir.
Isso deveria ser tão óbvio para você, que foi responsável pela morte dela. Se você não é a Alt, quem é você? Eu uso os dados engramáticos dela. Tá, sei. E tu achou esse aspecto de puta fria lá também? Tá, eu entendi. Você odeia o Johnny. E aí? Não posso te ajudar. Não pode ou não vai? Não posso. Para tentar, eu precisaria de acesso a uma tecnologia muito mais avançada. Ué, mas a tecnologia é sua. Tu criou o psicófago. O programa que criei pouco tem em comum com o que foi modificado pela Arasaka para seus próprios fins. Tá. E a Mikoshi? É avançada o suficiente para você? Se eu pudesse acessar a Mikoshi, ela deixaria de existir. Ótimo, a gente pode ver isso aí. Te colocamos na Mikoshi e você ajuda a ver. Pode ser? O que você pode fazer por mim, afinal? Com o psicófago dentro da Mikoshi, criarei um construto de você. E libertarei a sua rede neural da rede do Johnny. Em seguida, injetarei o engrama de volta para sua forma mortal. Tá, então temos um plano. Mas como você chegará na Mikoshi? Criei exércitos que fracassaram no processo. Eles eram filhos da rede. Esse é o seu problema. Vamos confiar no fator humano. A gente quebra uma janela para tu entrar na Mikoshi. Então, tudo certo? Sim, concordamos. Encontre um caminho até a Mikoshi e prepararei um programa para ajudar na rede local. Como entro em contato quando estiver pronto? Esse é o endereço de rede. Será o nosso canal de comunicação seguro. Alt, antes de partir, a gente tem que conversar. Só eu e você. Não, isso não será possível. Tenso. A Mikoshi, então, é a tecnologia criada pela Arasaka, né? Que conseguiu preservar o engrama do Johnny Silverhand. E que agora é necessário para tirar o engrama da V. Será que os garotos voodoos morreram mesmo? Não dá pra imaginar um final melhor. Os trilhas pediram pra rodar. Pelo que eu tô vendo, tá na hora de dar o Delta. Tá, ainda falta o seu resmungão. Horizonte distante. Fuja do esconderijo dos garotos zumbis. Oh, dos garotos voodoos. Nossa, todo mundo morreu mesmo? Essa é a Brigitte? Ou não? Meu, fala sério, eu não lembrava que ela morria. Bom, peguei vários itens legais aqui. Pra fugir daqui eu não sei se vai... se vai ser necessário muita treta. Tem mais uns itens aqui, um caco. Silverhand, o criador e destruidor da Samurai. Escondido em algum lugar entre a propaganda da Arasaka e a imagem do próprio Silverhand, existe uma verdadeira história por trás do líder da Samurai. A questão é que ninguém nunca foi atrás dela. Estereótipos, lendas, slogans, isso é tudo que todos sempre quiseram dele. No entanto, vasculhando meticulosamente entre todos os detalhes imundos da vida dele, todas as incoerências e os exageros vêm à tona. Um dos maiores furos na vida de Silverhand foi o período que ele passou com as comunidades nômades. Escondido da civilização, Johnny pôde ter agido como ele mesmo e tirado a máscara que usou em público.
Se o mundo pudesse ouvir o testemunho das pessoas que conviveram com o Johnny durante esse período, não só os biógrafos do mundo todo ficariam gratos, mas, ainda mais importante, os especialistas poderiam ter uma chance de oferecer um diagnóstico clínico de uma das personalidades mais icônicas do rock. Show! Então aí mais uma vez para você ver que o Johnny Silverhand não é flor que se cheire. Putz, não consigo conectar aqui. Por quê? Precisava de inteligência 10. É o seguinte, eu tô achando que o negócio vai ficar doido. Então deixa eu fazer umas munições de fuzil. Fazer umas 8. Certo? Vamos ver melhorias aqui, se eu consigo melhorar aquela arma. Ah lá, ó, consigo agora essa pistola. Vamos dar uma melhoradinha nela. Agora eu precisaria de mais alguns componentes para melhorar essa pistola. Vamos ver aqui se eu. Nossa, até essa pistola aqui é mais forte do que a minha. Mas ela é lendária. Pistola tecnológica. Não tenho muitos itens interessantes para desmontar. Mas eu vou desmontar mesmo assim alguns. Caraca, essa aqui é bem mais forte, hein, meu? Reduz 50% o tempo de recarga. Bom, eu já tenho uma modificação aqui, deixa eu ver. Ah, tá, é aquela que eu criei um tempo atrás. Mira. Não vou colocar mira na pistola, porque senão nada a ver. Essa metralhadora aqui vou desmontar. Então vamos ver aqui. Realmente não dá para melhorar essa metralhadora aqui. A metralhadora dá para melhorar, hein? Será que eu melhoro essa metralhadora? Na calça da V. Não vai melhorar muita coisa, mas vamos melhorar porque não precisa de componentes muito avançados, né? Vale a pena. Agora já precisaria do nível 14. Ah, vamos ver o óculos. O óculos também dá para melhorar. Vou melhorar um pouco esse óculos. Nossa, mas consome item pra caramba, hein, meu? Não, deixa quieto. Vamos dar uma olhada aqui no inventário. Putz, esse colete aqui. Esse colete aqui defende mais, hein? Será que eu coloco o colete na V? Vou colocar. Nossa, feio o colete, hein? Mas ele é mais forte. Vamos ver calça se tem alguma coisa nova. Nada de bom. Bota. Nada de bom. Vamos ver aqui a camiseta. Tem sim algumas coisas melhores. Camiseta social enrugada. Regata esportiva, traje de telha-rede. Vamos colocar essa camiseta social enrugada mesmo. Aí, ó, ficou legal até. Curti. Nossa, mano, eu tô sem granada, é isso? Granada de fragmentação.
Tô com poucas granadas. Vamos fazer granada também. Fazer logo 8 granadas aqui e já era. Bom, tem vários itens que dá pra fazer aqui, ó, mas vamos ficar com esses mesmo. Que não sei, eu tô achando que agora vai ser treta. Com certeza, lá, ó. Vamos fazer um protocolo de invasão aqui. Vulnerabilidade em massa, 1C, 1C, E9, 1C. Então, 1C, 1C, E9, 1C. Não tem o que fazer, né? Vou ter que matar todo mundo mesmo. Não acho que eu vou conseguir ir no stealth aqui. Eu acho que nem preciso, né? O negócio é meter bala em todo mundo mesmo. É, só que... Putz, o cara usou um... Putz, o cara usou um... Um hack em mim, mano. Já era. Aqui. Deixa eu usar o outro aqui. Mano, esse cara vai cair mesmo? Aí, brother, dá uma farmadinha. Farmada não, pegar uns loot aqui, né? Fazer uns loot. Ponto de vantagem? Ok, vamos lá. Tchau. Vamos na manha que vai dar tudo certo. Putz. Sério que ela conseguiu arrancar tudo isso de sangue meu?
me pegar aqui a pistola pra ver. Ah, o Placid, mano. Sério? E aí, Placid? Toma uma granadinha. Toma outra. Toma outra. Pô, o cara é... Bem que esse Placid não me cheirava bem, hein? Nossa, vai ser difícil, hein, derrotar ele. Eita, nós! Caraca! Não acredito, cara, que eu perdi pro Placid. Não acredito, não acredito. Que vacilão, hein, mano? Que vacilo. Por essa eu não esperava. É, eu tô indo nesse estilo de assalto agora, né? Das outras vezes que eu joguei o Cyberpunk, eu tava muito no estilo furtivo e trilha raid, né? Nossa, velho, brincou. Nossa, mano, olha de onde eu voltei. Nossa. Nossa, mano. Putz, mano, fala sério. Ah, mano, vou brincar mais não, velho. Tô vacilando, tô... Olha o tanto que eu voltei, cara. Surreal. Vamos pegar o caco aqui de novo do Johnny Silverhand. Ah, não. Vamos lá, vai. Vou ter que fazer tudo de novo, cara. Upar a arma aqui. Só que é o seguinte. Eu vou melhorar essa metralhadora aqui, mano. Porque eu tô usando ela, né? Beleza. Vamos ver. A pistola também consigo melhorar. Vamos dar uma melhorada nela. Vou ter que... Eu vou dar um save depois, né? Porque fui vacilão, né, meu? Dar um save aqui. Vou fazer umas granadas que ajudaram bastante. Mano, essa arma lendária aqui eu vou desmontar. As duas são de energia. Dá uma olhada aqui. Vou equipar essa 12 aqui. Certo? Aqui. Vou equipar esse colete aqui. Me proteger mais. Vou equipar essa camiseta aqui. Vamos desmontar uns itens aqui já pra...
Já pra não correr o risco aí de modificações, beleza. Então aqui é o seguinte. Já vou dar um save. Porque senão vou ter que voltar tudo de novo, desmontar tudo de novo. Não vou com essa 12 não, vou com a vou com a pistola. Ah, tem que fazer as munições, cara. Munição de fuzil. Vamos criar aqui. Meter logo uns 8 cartuchos. Já tá bom. É, granada também. Granada ajuda muito. Vou colocar umas 14 aqui. Deixa eu ver esse item aqui de cura, que também é bom. Vamos colocar aqui uns 10. Beleza. Vou dar outro save. Beleza, jogo salvo. Agora sim. Vamos com a metralhadora. Os caras estão aqui. Fazer um protocolo de invasão para ter vulnerabilidade em massa, né? BD55BD. Então vamos lá. Depois um C9BD. BD. BD55BD. Beleza, vulnerabilidade em massa já. Já ajuda bastante. Vamos colocar um ping aqui também pra. É, aqui não tem como, aqui é porradaria mesmo. Ai caramba, as ideias. Ai caramba. Ué. Não, viajou, né? Nossa. Toma de novo aí. Toma aí. A minha ficou bom, hein? Vai, filho. Toma. Beleza. Acho que quando tá em combate não dá pra dar save. Evoluir mais um pouco aí a o atributo de assalto. Só fazendo loot aqui. Caramba, mano. O pior é que a Brigitte morreu, né, velho? Isso foi, pra mim, foi meio impressionante. Não lembrava disso, não. Aliás, não lembro quase nada. Da vez que eu joguei. Aqui tem alguma coisa? Ah, legal aqui. Ah, tá. É outra passagem. Vamos lá, vai. Vamos ver se dá pra dar save. Ah, dá pra dar um save sim. Ah, vou dar um save aqui, né? Tem que dar essa peladinha, né? Não voltar tudo aqui não dá, meu.
Aparece aí, troll. Eita, sério. Nossa, já tremi na base, achei que era o Plastidmo. Caramba, não tô enxergando nada. O Plastid tá aqui, ó. Esse vacilão. Caramba, mano. Vou usar um item desse aqui. Ele subiu. Bom, vamos fazer um loot aqui, né? Ele aqui, com certeza, né? É ele. Ô, mano, o filho da mãe tá recuperando energia. Thank you.
Vou descarregar o pente inteiro nele, mano. Olha o tanto de sangue que tem ainda, de vida. Que ele ainda tem. É brutinho, hein? Eu tô achando que um pente inteiro ainda não vai ser o suficiente. A granada já acabou. O bom é que ele ficou preso ali, ó. Aí é só ter paciência. Mano, deixa eu me esconder aqui porque não vou subestimar não. Não vou mesmo. Metralhador, ó. Top ver, hein? Acabou. Acabou a bala. Ixi, ferrou. Ixi, com essa pistola aqui. Sei não, hein? Aí. Beleza, deixa eu ver se eu consigo fabricar umas munições aqui de metralhadora. Fuzil, né? Com certeza consigo. Uma 5. Tá bom. Aí, Placide. Já era pra você, hein, parça. Olha, logo na igreja. Tem um caco aqui, Renascidos da Terra. Deve ser o culto, né? Nosso mundo é um mundo do povo. A humanidade erradicou efetivamente todos os seres sobrenaturais. Seres místicos, criaturas folclóricas, deuses, até mesmo deus monoteísta. A humanidade até desistiu da esperança de entrar em contato com civilizações extraterrestres, apesar dos homens verdes já estarem entre nós há um tempo, fazendo visitas esporádicas em seus discos voadores. Apenas o ser humano sobrou. E ele olhou em volta e percebeu que estava só. Em sua solidão, o ser humano sentiu o vazio dentro de si e começou a preenchê-lo com outros seres além de si. Foi assim que a inteligência artificial surge. De simples robôs obedientes aos seus mestres humanos até mecanismos independentes e mais inteligentes do que os próprios humanos. A imprevisibilidade e o poder da inteligência artificial foi recebida pelos humanos com apreensão, mas também com felicidade. Finalmente, os espíritos e as forças elementais mais uma vez voltaram ao mundo. Fomos até capazes de catalogá-los e construir uma hierarquia. Conseguimos isolá-los através da barreira negra e declarar um limite entre o que é natural e sobrenatural. Aqui fica a terra e aqui o céu. Como teria sido dolorosa a solidão do homem se ele tivesse criado uma mitologia tecnológica e palpável e sucumbisse aos demônios da própria criação. Isso aí. Vamos ver se a gente finaliza aqui essa missão. Coisa comendo teus códigos, tá ótimo. Quero saber como tu aguentou até agora. Pra saber com quem eu tô lidando. Achei que você só não tinha sorte. Mas eu só fiquei observando e finalmente percebi qual é o teu problema. Tu sempre foi um lixo dos corpos, uma peça descartável. Quando Arasaka te jogou fora e arrancou teus implantes, o máximo que tu esperava era ser uma exterminadora de rapina. Você parece saber bastante do meu passado. Bom. Vi um flash aqui e ali, assim como tu também viu alguns meus. Sinceramente, eu fiquei com medo depois que vi as tuas memórias como se fossem minhas.
Porra, é uma via de mão dupla. Por algum motivo, tenho que aceitar que deixei o Deshawn passar a perna em mim. O que você acha de viver na minha pele? Bom, eu acho que as coisas são grandes ou pequenas demais. Sem falar na loucura que são os seus hormônios. E o atraso entre a visão e o tato irrita qualquer um. Quando tu morde uma pizza, porra, demora anos até eu saber que tu queimou o céu da boca. Além disso, antes eu não ficava 5 minutos sem acender um cigarrinho. Agora eu fico na fissura pela nicotina. Eu acho que tô me acostumando, mas acho que não é lá essas maravilhas. Será que eu vou perceber a mudança? Ou será que eu vou até achar graça de ter tido medo? A pior coisa que pode fazer com um humano é arrancar a identidade dele. Essa é a real. Pode me dizer o que que tu quer? O que que tu quer? Consegui acertar as contas com Arasaka. Só isso. E aí, tá pronta? Seu objetivo é enterrar a saca, demolir ela. O meu é ficar acima do chão. Parecem muito bem definidos os dois. Ó, vai casar tudo certinho. Tu precisa da Mikoshi pra salvar a tua vida? Depois disso, posso tacar fogo na porra toda. E voltar pra sua cruzada. Atingir a Mikoshi. Abalar o sistema. Tá bom. Eu vou te falar porque eu quero destruir a Arasaka, mas só uma vez. Quer ouvir? Beleza. Eu vi os corpos tirar a água dos fazendeiros. E das terras. Eu vi eles transformarem Night City numa máquina alimentada por sonhos destruídos, espíritos esmagados e edinhos. Os corpos sempre controlaram nossas vidas, tiraram nossas terras e agora querem as almas. Oh, é. Não exagera também. Presta atenção, Vê. Eu declarei guerra não porque o capitalismo me incomoda, nem por causa de uma nostalgia americana boba. Isso é uma guerra do povo contra um sistema que saiu totalmente do controle. É uma guerra contra a porra das forças da entropia. Tá sacando? Vou fazer de tudo pra derrubar. Derrubar e fuder com eles. Se eu tiver que matar, eu vou matar. Se eu precisar de um corpo, eu vou pegar o teu, caralho. Caralho! Você ainda não entende, mas um dia vai entender. Porra, que bosta! Bom, então é isso aí, pessoal. Mais uma gameplay aí. É, realmente não ia ter como terminar essa missão na outra gameplay, porque... muito longo, ainda fui lá e morri uma vez. Acrescentou mais tempo de gameplay ainda aí. Mas é isso aí, concluímos a missão Horizonte Profundo. Os garotos voodoos aqui já era. No máximo viraram um bonequinho aí de voodoo. E a gente se vê aí na próxima gameplay, beleza? Valeu aí por acompanhar, curte aí, comenta aí se gostou. E tamo junto, abraço.